Lalala, que dia mais lindo, pera. Quem é você? Quem é você? Eu sou o boyfriend. Eu me lembro de você. Bip? Bem, eu me lembro que o Ninja Ciano Gomes me disse que você era muito bom em cantar rap. E também tinha um talento nisso. Então, que tal a gente cantar uma familiar pra você? Essa é familiar pra você, né? Bem, o Ninja Ciano Gomes me disse que você tinha um talento pra cantar e você era bom nisso. Mas, e quando ele me disse que você era bom, ele não me disse que você era tão bom assim. Mas, bem, já que você é bom, que tal nós cantarmos mais uma? Eu tenho certeza que você vai gostar dessa aqui. É uma música que eu fui planejando há bastante tempo. E uma pergunta, você gostou da outra música? Bip. Eu sei, foi uma familiar pra você? Bip. Eu já sabia. Eu sabia que você ia dizer isso. Então, sem mais delongas, bora pra a próxima música que eu quero te apresentar. Essa aqui você vai gostar. Thank you.
sabia que você ia gostar dessa. Mas, tipo, agora você quer cantar mais uma? Eu gostei de você. Então, vamos cantar mais uma? Ok, eu já cansei de fingir. Ok, eu já cansei de fingir muita coisa. Tipo, eu já cansei de fingir que eu tô gostando dessas músicas. Pera, o quê? Olha, eu até que tava gostando com isso, mas agora já tá um lixo. E também, eu tô dormindo quase nessas músicas. Eu pensei que o Ninja Selno Gomes tinha te ensinado muita coisa. Ensinado muita coisa, muito melhor pra você. Então eu acho que ele só ensinou o básico do básico, de nível noob pra você. Acho que é, mas por que você? Só tô dizendo. Foi muita coragem dessa parte pensar que só foi isso que ele me ensinou. Que esse é o máximo de capacidade que eu consegui adquirir pra conseguir lutar contra você na batalha de ré. Mas ok, se você achou que tava fácil, agora você vai ver o que é fácil de verdade. O que você vai ver, o que é difícil. E agora, eu quero ver se você vai passar sem perder. Você não vai passar. Ops, acho que eu falei tarde demais. Cedo demais.
Continua. É que eu sempre mando, mas aquele anóia lá, o chiqueiro, me carquei pra mim aí, dele.